pessoal, daqui é o Tiago Tuna de Esforço Conciso, estou aqui para vos fazer mais um vídeo e vamos falar aqui sobre uma dúvida comum que tem aparecido e que eu tenho visto algumas pessoas com essa dúvida, que já me perguntaram, que é o tempo de execução dos movimentos, isto é, das repetições, se devemos fazer repetições mais lentas, repetições mais rápidas, se devemos focar-nos no maior tempo sobre tensão, todo esse tipo de coisas. Ora, primeiramente, o que é que nós vamos fazer? Vamos analisar o que temos cientificamente em relação a isso. Quando fazemos estas análises, eu gosto de usar meta-análises. Isto é, uma meta-análise acaba por ser uma pessoa que vai reunir um conjunto de estudos científicos nessa área e que depois, a partir de todos esses estudos, tira uma conclusão final. Isto acaba por ser muito melhor porque às vezes temos estudos que não estão muito bem feitos, que são um pouco influenciados e assim temos um conjunto, vamos ver vários e já vamos ter uma ideia melhor. Esta meta-análise que foi feita recentemente, que é que ela concluiu? Que não vai haver diferenças na hipertrofia utilizando vários tempos de execução diferentes. Isto é, a hipertrofia para uma repetição mais lenta vai ser igual que para uma repetição mais rápida. Foram usados vários tempos de execução, mais rápidos, mais lentos, 2 segundos concêntrica e excêntrica, e só foram notados perdas de hipertrofia, isto é, ganhos de hipertrofia menores, quando os tempos de execução foram mesmo muito prolongados, isto é, acima de 10 segundos, que já se torna um bocado estúpido nós estarmos a fazer uma repetição de 10 segundos e isso foi mesmo provado cientificamente que já reduzia a hipertrofia. Em termos de ganhos de força, foi comprovado nos estudos que a velocidade é sempre superior. As pessoas que executavam repetições de uma forma mais lenta tiveram muito menos ganhos de força do que as pessoas que as executavam de uma forma mais rápida e explosiva. Ora, agora a partir destes estudos, acreditem que são estudos bastante fiáveis, é tudo medido em DEXA-scan, as pessoas fazem estes tipos de treinos e depois são medidas em DEXA-scan, que é uma máquina que analisa todos os tecidos do nosso corpo e que vê a massa muscular que nós ganhamos. Isto não são balelas, são coisas que são bem feitas. Por isso nós podemos tirar recomendações daqui. E o que é que eu recomendo em relação a isto? É, não compliquem demasiado o vosso treino. A sério, simplesmente levantem pesos, que é o que este estudo nos diz. O tempo de execução não vai ser crucial, ao ponto de nos dar mais ganhos ou de nos retirar ganhos. No entanto, há aqui mais algumas recomendações. Quando nós falamos sobre isto, um tema que é muito comum ser falado, o tempo sobre tensão, que é muito importante, que nos vai dar ganhos superiores, mas que é que nós nos esquecemos? O tempo sobre tensão é importante, mas a magnitude dessa tensão que está a ser causada também é muito importante. E nós, às vezes, ao aumentar o tempo sobre tensão, vamos estar a diminuir o volume e as cargas, porque nós estamos a aumentar o tempo sobre tensão, a fazer repetições mais lentas, mas vamos ter que reduzir a carga e logo aí vamos reduzir o volume de treino. Agora é assim, se vocês querem maximizar os vossos ganhos, façam uma concêntrica mais acelerada, pronto, um pouco mais explosiva, não estejam a focar-vos em fazer uma concêntrica lenta, mas na excêntrica façam um movimento mais controlado e não deixem a gravidade tomar conta do peso. Isto também é importante porquê? Porque vocês devem ter um tempo de execução que vos permita sempre ter uma boa forma de execução. Eu não me vou cansar de dizer isto, vocês têm que levantar pesos com uma boa forma de execução e progredir a partir daí. Não é começar a utilizar pesos que vocês não conseguem manusear de uma forma correta e com formas de execução horrível e depois causar lesões, todo esse tipo de coisas. Isso não é produtivo. O único problema que eu vejo aqui, às vezes, quanto às repetições mais lentas, é que pode tornar o vosso treino um pouco mais confuso e pode tornar a vossa noção de progressão, isto é, nós já falamos aqui anteriormente, que uma das coisas mais importantes para a hipertrofia é a tensão mecânica e é nós termos conseguirmos incrementar o nosso volume ao longo do tempo, isto é, ficando mais fortes e tendo um progressive overload, isto é, uma progressão constante nas cargas ao longo do tempo. E às vezes nós estarmos de certa forma a brincar com os tempos sobre tensão e com o tempo das repetições e todo esse tipo de coisas, pode baralhar um pouco o nosso treino e nós podemos chegar a uma altura que não sabemos se estamos mesmo a progredir, porque vamos um treino, fazemos um tempo de execução diferente de outro, acabamos por não saber se estamos a progredir nas cargas.
Vou-vos deixar uma recomendação em relação a isso. Se vocês querem experimentar, ora, nós sempre tivemos um tempo de execução constante e o que a ciência nos diz é que não vai haver nenhuma vantagem em relação a isso, é o que nós fazemos. Mas se vocês querem experimentar, experimentem. Agora façam isso de uma forma consciente que não esteja a prejudicar os vossos ganhos. E qual é essa forma que eu vos dou? É vocês priorizarem isso, fazerem isso em blocos. Por exemplo, vocês começam com um bloco que tem um tempo de execução normal, para vocês terem uma boa forma de execução e o tempo, por exemplo, é normal, e depois fazem aqui um bloco no meio, por exemplo, podia ser 4 semanas, depois 4 semanas em que vocês fazem um tempo de execução mais lento, e depois voltam a fazer um tempo de execução normal, por exemplo, 4 em 4 semanas, e voltam a ciclar para um mais lento. O que é que isto vos vai permitir? Vai-vos permitir igualar, isto é, tirar, vocês têm que tirar sempre notas em relação ao vosso treino, vai-vos permitir igualar este bloco de tempo de execução mais rápido com este, e ter a certeza que vocês progrediram de um bloco para outro. E igualmente, também vos vai permitir igualar este aqui com um tempo de execução mais lento, depois com o próximo bloco. E desta forma, apesar de vocês estarem a variar no vosso treino, conseguem ter a certeza que estão a progredir, que é o mais importante para vocês causarem a hipertrofia. E pronto, vou-vos deixar aqui uns videozinhos, devo fazer alguns exercícios compostos, para vocês terem noção do tempo de execução que eu utilizo e que acho que está correto e que acho que me permite ter uma boa forma. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero que gostem da informação que nós passamos. Deixem gosto, thumbs up, metam subscrever, vão ao Facebook e metam outro gosto e está feito. É isso. This is a Chucky Beat production.